Olá, pessoal, tudo bem? Aqui é a professora Andréia Santos, de língua portuguesa. Espero que todos vocês estejam bem, meus amores. Tia Andréia está com muita saudade de todos, tá bom? Bom, agora nós vamos fazer uma aula de revisão, tá bom? É uma aula de revisão sobre o conteúdo, tá? Que eu já dei, né, na videoaula para vocês, falando sobre as orações coordenadas. Então, nós já temos um vídeo, tá? Lá no YouTube, aqui no YouTube, né? E agora eu vou fazer uma aula revisional desse conteúdo, ok? Por isso que eu trouxe aqui, né? Essa folhinha que vocês já receberam, tá? É uma folhinha, né, de exercícios, tá? Sobre as orações coordenadas. Então, eu vou aproveitar, né? Na medida em que eu for corrigindo cada questão aqui, eu vou explicando detalhadamente, né, sobre as orações coordenadas. Então, a gente vai fazendo aqui uma aula de revisão. Bom? Vamos lá? Todo mundo pegando a folhinha. Vamos lá? E vamos fazer aqui, né, o primeiro exercício. Vamos ver? Em relação ao sentido que cada conjunção expressa nas orações a seguir, faça a numeração de forma correta. Então, aqui, dentro desse exercício número 1, nós vamos trabalhar, né, o conceito de oração coordenada, né? O que são orações coordenadas, né? São orações independentes entre si, né? Elas somente estabelecem, né, uma relação sintática, tá? Entre elas, tá bom? Só estabelecem uma relação sintática, mas elas são, né? Elas são independentes entre si, tá? Possuem sentido completo, tá bom, pessoal? Ou seja, somente estabelecem, né, essa relação sintática entre elas, tá bom? Sendo assim, nós já sabemos que as orações coordenadas, elas podem ser assindéticas ou sindéticas. O que que seria uma oração, né, coordenada assindética? É aquela oração que não possui, né? Não possui nenhuma conjunção, tá? Não apresenta nenhuma conjunção, ok? Muitas vezes, né, elas são separadas por vírgulas, tá bom? Ok? Ou também por um sinal de ponto, ponto e vírgula, tá bom? Bom, e a oração coordenada sindética? Bom, sindética é aquela oração coordenada que apresenta conjunção, né? E nós sabemos que as orações coordenadas sindéticas, elas podem ser de cinco maneiras, né? De cinco tipos. Existem cinco tipos, né? Oração coordenada sindética: aditiva, adversativa, explicativa, alternativa e conclusiva, né? E nós já vimos que as orações, que as conjunções, melhor dizendo, que as conjunções que fazem parte, né, das sindéticas aditivas, que são e, né, nem mais, né, mais também, e nem mais também. Essas conjunções, né, coordenativas, aditivas, elas dão ideia de adição, ou seja, da ideia de que uma informação está sendo adicionada dentro da frase, né, adicionada a algo que já foi dito anteriormente, né? E as conjunções coordenativas adversativas, né? As conjunções coordenativas adversativas são mas, porém, contudo, todavia, no entanto, entretanto, né? São essas conjunções, né, que dão ideia, né, de oposição, de adversidade àquilo que já foi dito anteriormente na frase, né? Quando eu digo assim, ó, ele estudou muito, vírgula, porém não passou. Ou seja, por ele ter estudado muito, todo mundo esperava que ele passasse, né? Mas aconteceu uma coisa contrária, ou seja, adversa. Ou seja, porém, ele não passou. Então, porém, aí no caso, né, dá ideia, introduz essa ideia, né, de adversidade, ou seja, de contrariedade, ok? A algo que foi dito anteriormente, ok? Bom, as conjunções coordenativas, né, alternativas, elas dão ideia de alternância, né, de escolha. Ou você faz isso, ou faz isso, né? Ora chovia, ora fazia sol. Então dá essa ideia de alternância, né? Ora, ora, né? Quer, quer, né? Ou, sempre dá essa ideia de, né, de alternância, tá bom? Agora, as conjunções coordenativas, né, explicativas.
São aquelas conjunções porque, pois, não é isso? Ou seja, essas conjunções, elas sempre introduzirão, né, uma explicação dentro da oração. Exemplo, há jovens casando muito cedo, porque começam a namorar muito cedo também. Então, essa conjunção porque, ela está introduzindo, né, uma explicação a algo que foi dito anteriormente. Por isso que essa conjunção é classificada como conjunção coordenativa sindética explicativa. Ok? Assim nós temos pois também, né? Também da ideia de explicação. Bom, a conjunção agora coordenativa sindética conclusiva, né? São aquelas conjunções que vão dar ideia de finalização, de conclusão. São elas, portanto, logo, pois também, tá bom? Então eu tenho aqui um exemplo. Os jovens querem expressar suas ideias, portanto, precisam de oportunidades. Ou seja, portanto, logo, né? Então, essas conjunções sempre vão introduzir, né, uma finalização, né, uma conclusão a algo que foi dito também, né, anteriormente, ok? Então, vamos aqui ao exercício. Letra A. Há jovens casando muito cedo porque começam a namorar muito cedo também. Então, esse porquê é uma conjunção coordenativa que está introduzindo o quê? Uma explicação. Portanto, aqui a resposta da letra A vai ser o quê? O número 4, tá bom? Número 4, tá bom? Porque aqui nós demos, né? Número 1 vai ser chamado de oposição. Número 2, né, nós vamos chamar de adição. Número 3, nós vamos chamar de alternância. Número 4, nós vamos chamar de explicação. E número 5, nós vamos chamar de conclusão. Então, a letra A, a resposta certa é o número 4, tá? Porque essa conjunção coordenativa, porque ela introduz uma ideia de explicação, tá bom? Letra B de bola, vamos lá? Os deputados, ora, preferiam votar, ora, desistiam da votação. Então, essas conjunções, ora, ora, introduzem, né, uma ideia de alternância. Por isso que a resposta da letra B é o número 3. Coloque aí, número 3. Letra C. Os jovens querem expressar suas ideias. Portanto, né, logo, né, precisam de oportunidades. Então, essa conjunção, portanto, ela está introduzindo uma finalização a algo que foi dito anteriormente, né? Está finalizando, está concluindo. Por isso que ela dá a ideia de conclusão. Então, a letra C, a resposta certa é é o número 5. Então, letra C, número 5, conclusão, tá bom? Letra D de dado. As meninas se aproximaram dos meninos, vírgula, mas ninguém conversou sobre o passeio. Então, essa conjunção coordenativa mais, ela introduz uma ideia de adversidade, de contrariedade a algo que foi citado anteriormente na frase, né? Todo mundo esperava, né, que ao se aproximar dos meninos, né, as meninas conversassem sobre o passeio, mas isso não aconteceu, né? Aconteceu uma coisa bem diferente, ou seja, ninguém conversou sobre o passeio. Então, mais ninguém conversou sobre o passeio né, dá uma ideia, né, de adversidade, né? De oposição. Então, a letra D, a resposta correta é o número 1. Coloque aí, número 1. Letra E. As meninas se aproximaram dos meninos e conversaram sobre o passeio. Então, essa conjunção aí, e, está unindo, né, as duas orações e, além disso, está introduzindo uma informação a mais, né, em relação a algo que foi dito anteriormente. Por isso que essa conjunção coordenativa, né, coordenativa e, ela é classificada como aditiva. Então, aqui, né, ela dá a ideia de adição. Sendo assim, a letra E, vocês vão colocar aí a resposta número 2, tá? Letra E, número 2, adição, ok? Vamos agora para a segunda questão. Leia, tira, seguir. O menino tá sentado na cadeira, né? Está pensando. Ele diz assim, ele pensa assim. A preguiça é a mãe de todos os vícios, vírgula. Mas uma mãe é uma mãe e é preciso respeitá-la. Pronto. Então vamos lá, letra A. Que outro termo poderia substituir, sem perda de sentido, né? Sem alterar o sentido, né? A conjunção mas usada na tirinha. Então, eu já disse que a conjunção mais, ela tem como sinônimos, né, as conjunções portanto, todavia, porém, no entanto, entretanto, ok?
Então, se eu colocasse qualquer, se substituísse qualquer uma dessas conjunções, por exemplo, porém, contudo, todavia, no entanto, dentro dessa frase aqui que o menino estava pensando, não ia alterar o sentido da frase, tá? Ó, a preguiça é a mãe de todos os vícios, vírgula. Porém, uma mãe é uma mãe e é preciso respeitá-la. Eu posso também usar outra conjunção que também é sinônimo. A preguiça é a mãe de todos os vícios, vírgula. Todavia, uma mãe, né, é uma mãe e é preciso respeitá-la. Então, vamos ver outra aqui. A preguiça é a mãe de todos os vícios, vírgula. No entanto, uma mãe é uma mãe e é preciso respeitá-la. Então, todas essas conjunções que eu coloquei aqui, que eu substituí, né, a conjunção mas pela conjunção mais, são conjunções que cabem aqui dentro, né, sem alterar o sentido da frase, tá bom? Por isso, né, que vocês podem utilizar outros termos para substituir, tá, a conjunção mais. Então, vocês vão colocar aí na letra A. Quais são essas outras conjunções? Coloquem aí. Porém, vírgula, contudo, vírgula, todavia, vírgula, no entanto, e também, né, a conjunção entretanto, ok? Porém, contudo, todavia, no entanto e entretanto, ok? Essas cinco conjunções aí são sinônimos, né? Que podem substituir tranquilamente a conjunção mas, ok? São conjunções adversativas também, ok? Uma ideia de adversidade, de contrariedade, né? De oposição, ok, pessoal? Vamos lá? Número 3. Complete as orações com as conjunções adequadas. Então, dentro da caixinha, né, nós temos quatro conjunções. Logo, porque, mas e a conjunção e, ok? Vamos lá? Primeira frase, letra A. Não fomos à escola porque estava chovendo. Então, por que que eu escolhi a conjunção por quê? Porque dentro dos parênteses, né, está me pedindo o quê? Uma conjunção que me dê, né, uma ideia de explicação. E a única conjunção que me dá ideia de explicação é a conjunção ordenativa por quê, tá? Porque ela introduz, né, uma explicação dentro da oração, uma explicação dada a algo que foi citado anteriormente. Não fomos à escola. Por quê? Porque estava chovendo. Então, esse porquê está introduzindo uma explicação, né, dada aquilo que foi citado anteriormente na frase. Ok? Letra B de bola. Explicou o exercício diversas vezes, né? Mas eu não entendi. Então, vocês vão completar aí com a conjunção coordenativa mas. Mas por quê? Porque dentro dos parênteses, né, está pedindo uma conjunção coordenativa que me dê uma ideia de oposição. Então, a conjunção coordenativa, né, adversativa mas, ela me dá essa ideia de oposição. Explicou o exercício diversas vezes, né? Então, todo mundo esperava o quê? Que o aluno entendesse. Mas aconteceu algo diferente. O quê? Ele não entendeu, né? Mas eu não entendi. Então, aconteceu uma coisa contrária, oposta. Então, bem oposta, ok? Então, complete aí com a conjunção coordenativa mas, ok? Letra C. Conversei um pouco e fui embora. Então, dentro do parênteses, né, dos parênteses, está pedindo uma conjunção aditiva. Só poderia ser a conjunção coordenativa, né, e, que me dá essa ideia de adição, né? Vai acrescentar uma informação a algo que foi dito anteriormente. Conversei um pouco e fui embora. Então, esse e fui embora é uma informação que eu estou adicionando a algo que eu disse anteriormente. Ok? Letra D de dado. A prova foi fácil. Logo, serei aprovado. Então, dentro dos parênteses, né, eu estou pedindo o quê? Uma conjunção que me dê uma ideia de conclusão. Então, essa conjunção coordenativa só poderia ser a conjunção logo, que me dá a ideia, né, de finalização de algo que está sendo concluído, né? Então, a prova foi fácil, vírgula. Logo serei aprovado, né? Portanto, fim de papo, serei aprovado. Ideia de conclusão. Podem colocar, então, a conjunção logo. Resposta da letra D de dado, logo, ok? Letra E. Não fale alto. Não fale alto porque estamos num hospital. Então, dentro dos parênteses, né, está pedindo uma conjunção que dê ideia de explicação. E só podia ser a conjunção coordenativa por quê? Porque ela vai estar introduzindo uma explicação a algo que foi dito anteriormente, ó. Não fale alto. Mas por que não fale alto?
Porque estamos no hospital. Então, esse porquê está introduzindo, né, uma explicação a algo que foi solicitado anteriormente na frase, tá bom? Então, podem colocar aí a conjunção porquê. É uma conjunção coordenativa, sindética, explicativa, ok? Vamos lá? Letra F. Estudei muito, mas tirei nota ruim. Então, dentro dos parênteses, né, eu estou pedindo uma conjunção que me dê uma ideia de oposição. Só podia ser o quê? A conjunção coordenativa sindética adversativa, mas, que dá essa ideia de algo, né, contrário, né, de algo bem oposto, né? Ou seja, oposto a algo que foi dito anteriormente. Ó, estudei muito. Então, todo mundo espera que a pessoa tire nota boa. Mas aconteceu uma coisa bem oposta. O que aconteceu? A pessoa tirou o quê? A nota ruim. Então, esse mais é uma conjunção coordenativa, né, sindética, né, coordenativa, é uma coordenativa sindética adversativa, porque me dá essa ideia de oposição. Então, coloque aí, mas, letra F, mas. E a letra G, estou aqui porque gosto de estudar. Entre, né, dentro dos parênteses, né, está pedindo que é uma conjunção que dê ideia de explicação. Só poderia ser a conjunção coordenativa por quê, ok? Porque vai estar introduzindo uma explicação a algo que foi dito anteriormente na frase. Então, letra G, conjunção por quê, ok? Vamos agora para o número 4. Leia a tirinha a seguir e diz assim: Dentinho, eu tentei e tentei com você, mas eu simplesmente não consigo. Aí o outro responde: Bem, não desista, sargento. Talvez você tenha um talento tardio. Então vamos lá? Bom, o enunciado diz: Na fala do sargento, né, na fala do sargento, há emprego de duas conjunções. São elas, respectivamente, conjunções aditivas, né, aditiva e adversativa. Resposta, então, é a letra D de dado. Quer ver só? Vamos lá no texto? Dentinho. Eu tentei e tentei com você. Então, se e é uma conjunção aditiva, da ideia de adição, ok? Mas eu simplesmente não consigo. Então, esse mas é uma conjunção coordenativa sindética adversativa, porque dá ideia de contrariedade, de oposição. Então, por isso que a resposta certa é a letra D de dado, ok? D de dado. Última questão, número 5. Vamos ler o texto? Leia o texto a seguir, que diz assim: E agora? Já estou com 15 anos e namoro há 2 meses um rapaz de 17. Meus pais não me deixam namorar, mas eu gosto muito dele. Por isso não queria terminar o namoro. Eu queria contar para minha mãe. O que você acha? Quem assina essa carta, né? Esse texto é JTB, né? Uma pessoa com esse nome, né? Uma menina, né? JTB. São as iniciais do nome e do sobrenome dela, né? Ela não quer ser identificada, né? Então, JTB, ela é de Curitiba, Paraná, ok? Vamos lá? No primeiro período, a leitora informa sua idade, né? A do namorado e o tempo de namoro entre eles. Letra A. Que conjunção estabelece a ligação entre essas orações? Como ela pode ser classificada? Então, a resposta correta aqui seria o quê? A conjunção e. Essa conjunção que, né, que estabelece a ligação entre essas duas orações. Tá bom? Ó, já estou com 15 anos e namoro. Então, é esse primeiro período aqui, ó. Já estou com 15 anos e namoro. Esse e, né, tá aqui no início da frase, né? No início da oração, e é uma conjunção coordenativa sindética aditiva. Bom, coloque a resposta aí. Aditiva, porque dá ideia de quê? De adição, né? Vai adicionar, né, uma informação a algo que foi dito anteriormente. Ou seja, já estou com 15 anos. Essa é a informação. E namoro há 2 meses, né, ela está adicionando mais uma informação. Por isso que a conjunção coordenativa e ela é classificada como aditiva, ok? Encerramos aqui a nossa aula de revisão sobre as orações coordenadas, ok, meus amores? Não esqueçam de colocar o nome de vocês aqui, tá? E também a turma aqui nos comentários,
para que a tia Andréia possa, né, marcar a presença de cada um, tá bom? De cada um de vocês, tá bom? Fiquem todos com Deus. Um grande beijo para cada um, ok? E até o próximo vídeo. Tchauzinho, pessoal!